bem-vindos a mais um Pitadas e Palpites. Hoje a conversa vai ser doce. Eu tenho aqui o Thiago Aldi, deixa eu contar o que o Thiago fez, faz. Thiago, assim, bem-vindo. Obrigado. O Thiago, assim, é de São Paulo, trabalhou no mercado financeiro, neto e filho de industrial, acabou indo trabalhar na empresa da família, que é a Famix, e ele criou um produto revolucionário. Foi por isso que a gente se conheceu. E aí começa a conversa a partir disso e eu vou saber várias coisas. O Thiago criou um... A gente adora fazer bolo, né? Mas bolo leva tempo. Exatamente. E ele fez um bolinho de, assim... Tem esse bolo de caneca que fica uma porcaria. E ele fez um bolo de copinho que funciona, por incrível que pareça, porque eu já testei. A gente se conheceu fazendo uma entrevista junto. Eu falei, gente, é genial esse bolinho. E dá para fazer um monte de coisa. E eu queria saber mais disso. Bom, bem-vindo. Eu queria saber como é que você sabe. Primeiro, assim, você começou quando a trabalhar na empresa da família? É, assim, a Famix, ela é... Sim, obrigado por ter convidado, né? Acho que tudo é encantador, assim, que a gente se conheceu lá na entrevista, né? Então, é muito legal a gente falar de coisas diferentes, né? Então, o bolo convencional, ele faz sujeira, ele dá trabalho e ele demora para ficar pronto, né? Tudo o inverso do que o bolo de capinho ele propõe, né? Então, assim, a Famix, ela é uma empresa nova, né? Ela tem 3 anos de vida, né? Desde que começou esse projeto, ela é um braço dentro do grupo da família da minha família, assim, né? E eu não me conformava que eu não tinha capacidade de fazer um bolo de caneca. Que era uma coisa tão simples, que era só você pegar um pó, que estava escrito na embalagem, né? Você rasgava o pacotinho, jogava dentro de uma xícara, mexia e colocava no micro-ondas. Até então, tinha que sair um bolo. Mas saía papa, saía meio bolo, o bolo não crescia, saía empapado, saía de tudo, né? Aí, teve uma vez que eu estava nos Estados Unidos, aí eu comprei um bolo de caneca no supermercado. Deu certo. E deu certo. Você ficou fascinado que existe luz no fim do túnel. Aí eu me senti completamente incompetente. Porque eu falei assim, pô, então não sou só eu. É assim, quer dizer, nos Estados Unidos o negócio funciona e no Brasil não. Mas por que isso, né? E fui estudar isso, né? Vou entender esse negócio, né? Porque para você fazer coisas diferentes, assim, principalmente no Brasil, você tem que... Ou você pega um mercado muito diferente... Né, que, por exemplo, é o mercado de aplicativos e coisas assim que você revoluciona completamente, ou você pega um segmento com problema e aí você consegue transformar esse segmento de uma forma inovadora, resolvendo um problema que já existe, né? Resolvendo um problema atual. Né? Então, comecei a estudar. Qual que é o principal problema do bolo de caneca no Brasil? O Brasil foi colonizado por... Portugueses. Exatamente. Portugal, Europa, o pessoal toma café como? Toma café na xícara pequenininha, de 40 ml, que nem nós aqui, e gosta do chá da tarde, os chás ingleses, certo? Certo. Nos Estados Unidos, como isso funciona? Café grande. Grande a xícara, totalmente diferente do inverso daqui do Brasil. O que acontece? O brasileiro, por natureza, ele não tem padrão. Não. Então, na sua casa tem uma xícara, se você for na Tok Stok é um jeito, se você for na... Qualquer outra loja é outro jeito. Eu sempre brinco assim, que as pessoas têm que entender que, pelo menos, padroniza a medida. Se você usou a sua xícara, repete essa xícara proporcionalmente para toda a receita. Não é assim, você pega 5 xícaras diferentes, vai assim, uma de açúcar de um tamanho, uma de farinha de outro tamanho. Você passa por isso diariamente, né? E colher, então? Não, colher é fabuloso. Porque, assim, existe a colher de medida. E mesmo a colher de medida, tem gente que enche a colher. Põe... E, assim, eu estou fazendo agora justamente um post a respeito disso. Padrões de pesos e medidas. Que é uma coisa que existe e precisa para dar certo. Exatamente, né? Então, assim, você vai nos Estados Unidos, a xícara do hotel é igual à xícara do restaurante, que é igual à xícara da casa das pessoas. E existe um padrão, como tudo no americano. Então, assim, você imagina que você faz um bolo de caneca, lá tem padrão de potência de micro-ondas, a potência de fogão, a tamanho de xícara, de tudo. Aí você vem para o Brasil, nada tem padrão. Aí o que acontece? Você vai pegar a xícara, você vai colocar. A xícara sendo mais grossa, mais fina, mais alta, mais baixa... Interfere muito. Pode ser que a cada 20 vezes que você faça um bolo, uma vez dê certo. Que foi exatamente o que aconteceu com o bolo de caneca no Brasil. Então, assim, uma pessoa conseguiu, tirou fotógrafo e falou, é sensacional. Exatamente. E eles postaram no Facebook, viralizou, virou um negócio assim, que depois foi tudo para água abaixo. Porque virou um mico que nenhum varejista gosta do produto. Nenhum varejista gosta de ter, porque ele acaba micando nas prateleiras, né?
E aí, o que que a gente... Não, e fazer bolo, assim, é uma coisa gostosa. Depois a gente vai conversar um pouco de como você usa esse bolo. Não, é delicioso. Não, fazer bolo no geral, assim, aquele bolo que você assa, que demora, é uma coisa gostosa, mas assim... É um programa, né? É legal. É um programa você fazer isso, então, né? Assim, então, você tem que mudar também essa mentalidade um pouco, que assim, a gente tá passando por essa alteração das pessoas quererem uma coisa mais rápida às vezes. São conceitos diferentes, mas um não altera o outro, não, né? Um, por exemplo, você pega um sábado e só fala assim, pô, vou pegar minha família, vamos fazer um bolo gostoso pra todo mundo comer, é diferente. Bolo de forno é diferente de bolo de micro-ondas. Sim, mas continua contando que você... Exatamente. Eu te atropelei. Não, imagina. Aí a gente pegou e falou assim, bom, vamos... Qual o principal problema? Padrão. Como é que a gente padroniza isso? Vamos colocar num copinho. Tá bom, vamos descobrir o copinho. Ah, copinho de plástico, copinho de não sei o quê. O que você escuta desde que você nasceu que você não pode colocar dentro do micro-ondas? É alumínio. E plástico. Prato que tem aqueles alumínios que começa a soltar rainha, que minha avó falava isso. Mas alumínio, solta rainha. Solta rainha, né? Por causa da radiação. Solta rainha. Então assim, aí a gente sentou lá, tem um time de P&D dentro da empresa, eu falei, ó, assim, ó, a gente tem que fazer um produto super gostoso, diferenciado, né? E que a gente consiga... Sim, que ele sempre saia da mesma forma. No Brasil, você tem micro-ondas que vão de 750 watts de potência a 3.750 watts. Quer dizer que, além de tudo, você ficou entendendo de micro-ondas. De tudo que você pode imaginar. Mas isso é importante, assim, que as pessoas entendam que um projeto não é que nasce do nada, né? Assim, tem muito estudo envolvendo qualquer coisa que você vai fazer. Quer dizer, você já me contou aqui da embalagem, do padrão de medida, da potência do micro-ondas. Porque, assim, é muito fácil. Ah, eu não consigo empreender. Não é bem assim, né? As pessoas não conseguem porque acham que a coisa é instantânea. Que Exatamente. O bolo fica instantâneo depois. Exatamente. Mas antes a coisa não foi instantânea. Antes do lançamento, você teve a gestação. A gestação foram de 3 anos. Que foi desenvolvimento de embalagem, escolher o tipo de produto, desenvolver a linha de produção que não existia no Brasil, você desenvolver a fórmula, você aprovar a fórmula, você fazer teste no mercado. Então, isso tudo leva um tempo, né? Então, a partir do momento que a gente escolheu um pote, eu olhava os Estados Unidos, eu olho os Estados Unidos muito como referência, assim. Então, você pega o pote nos Estados Unidos e gosto de fazer coisas que não prejudicam o meio ambiente. Então, com certeza. Hoje em dia... Você tem filho pequeno, eles precisam ter um planeta para viver. Exatamente. Cada vez que eu vejo aquelas fotos de plástico nos oceanos e tal, eu fico com paura, assim, sabe? E aí, eu via nos Estados Unidos muito aqueles potinhos, assim, de papel. Eu falava, cara, aqui no Brasil a gente só vê isso em sorveteria, né? Não tem outro lugar. Descobri o fabricante de pote, tinham 6 fábricas na época de pote de papel no Brasil. Fui em cada um deles. Aí descobri o cara que faz um selo diferente, que é o maior selo que essa fábrica já fez, que é igualzinho do ketchup da Heinz, só que sem o alumínio na parte de baixo, porque não pode ter alumínio. Então, assim, não importa a forma que a pessoa tirar, ele vai sair por completo. Ele é o Easy Open, né? Então a gente fez um pote de papel, super prático. A pessoa joga 5 colheres de sopa de água, não importa se ela é pequena, média ou grande, uma vai ficar mais sequinha, outra vai ficar mais molhadinho, ele Mas dá essa isso diferença. Não interferiu. A gente fez 200 testes nisso. Coloca 1 minuto e 20 no micro-ondas e sai um bolo parecendo que foi feito, sim, eu costumo dizer que é o bolo da vovó. Não, e é gostoso mesmo, Bom, a gente vai continuar falando do bolo, enquanto isso a gente vai escutar uma música que o seu filho gosta, Dona Maria, do Thiago Bravo, e a gente já volta continuando com a nossa conversa. Um amigo meu tava com problemas na escola. A galera pegava pesado por ele ser diferente, sabe? Mas nada a ver esse lance de ser diferente, todo mundo é. E o ser diferente é que faz todo mundo ser igual. Mas ele não conseguia enxergar dessa forma. Ele parecia triste na escola. Ele sentava no fundo da sala, isolado. Ele adorava jogar vôlei na educação física. Mas do nada ele não queria mais jogar. Ele falava toda hora que queria que o mundo parasse, que ele não estava suportando, que ele estava cansado de tudo. Que bom que a gente conseguiu conversar sobre isso. No começo eu pensei que ele estava querendo chamar atenção, sabe? Mas depois que eu ofereci ajuda, eu vi que ele realmente precisava se abrir com alguém. A gente foi junto na diretoria da escola e falou tudo. E daí a escola deu um jeito de acabar com aquele clima pesado que a galera criava, sabe? Ser diferente é super normal. E falar sobre isso também é.
Bom, voltando aqui, acabei de saber que eu ganhei aqui um bolo. Aí a gente conta depois, não vai estar pronto. Mas assim, continua contando um pouco desse processo. Estava me falando que teve para desenvolver uma máquina para trazer para cá. É, a gente teve que desenvolver uma máquina diferenciada. Como você vê, ele é um pote de papel, né? E hoje, se você for no supermercado e procurar, eu te desafio a achar um pote de papel que não tem uma tampa na parte de cima para segurar esse selo à venda no mercado. Não existe isso. O único pote igual esse aqui é sorvete. Só que o selo de sorvete, ele é infinitamente mais frágil que esse. Você pega o dedo, você passa assim, ele corta. Ele corta. Esse aqui não, você faz o que você quiser, você transporta, joga na parede e ele não abre. Entendeu? Não, porque senão você ia ter uma perda muito grande também. Quer Exatamente. Dizer, o teu produto não ia conseguir fazer e você ia perder. Mas agora, isso aqui você usa só para... Você tem que tirar essa tampa para fazer o bolo. Você tira 100% da tampa. Você retira o lacre 100%, joga água, mistura e põe no micro-ondas. Assim, para fazer a máquina foi um ano. Um ano. Mas deixa eu te perguntar, por que não ter uma tampa se você vai descartar a tampa? Porque o produto ia se perder, isso aqui é mais econômico, apesar de todo o desenvolvimento. Exatamente. O pote de papel, ele é, em média, 8 vezes mais caro que o pote de plástico. 8 vezes mais caro que o pote de plástico. Por isso que as pessoas não usam tanto um pote de plástico. E aí você tem que baratear na tampa. Se eu colocasse uma tampa, ia custar... O preço da tampa, no Brasil, ela é importada da China. Ia custar o mesmo preço do pote de papel. Impressionante. Então, ia dobrar. E aí você estava me falando assim, que você desenvolveu a máquina com um produtor aqui. É essa cadeia produtiva que a inovação traz que é muito interessante, né? Assim, as pessoas que compram esse desafio. Eu tenho conversado com tanta gente legal aqui, descobrindo novos produtos para a cozinha. E é isso, a gente tem que incentivar, né? Assim, para fazer as coisas. E aí depois disso, assim, conseguiu achar, chegou a máquina aqui. Aí a gente desenvolveu, ficou um ano fazendo a máquina, né? Aí a máquina chegava na fábrica, colocava os potes lá, ia lá e não selava. Aí não caiu o pó direito, ou caía pó menos, caía pó mais. Aí você ficou... E nesse processo, assim, você estava numa empresa que era dentro, você criou um braço da empresa da família. É, as pessoas torciam, as pessoas falaram, eu te disse que não ia funcionar, como é que foi isso? Todo mundo foi contra. Todo mundo foi contra? Todo, porque todo mundo queria fazer de plástico. Porque hoje a gente produz lá 5 milhões de potes de plástico por mês. Aquele fermentinho que você compra no supermercado, é a gente que faz lá, para marcas de outras pessoas. Então, todo mundo queria fazer plástico. Eu falava para as pessoas assim na reunião, falava para a reunião de board lá, de diretoria, falava para todo mundo, falava assim, quero ver você ir no supermercado, falar para a dona de casa, a hora que ela pegar o pote de plástico, e ela falar assim, eu não vou colocar isso aqui no micro-ondas, vai contaminar o alimento. Aí você vai estar lá para falar para ela, olha, eu fiz o teste no instituto, não sei o quê, que não contamina o alimento. Quer dizer, além de você ter que comunicar o comprador, né? A pessoa que vai, o consumidor, né? Que vai comprar teu alimento, que é um negócio diferente, que é um produto diferente, que é um tipo de negócio diferente, você vai ter que comunicar a ele que a tua matéria-prima, que o teu produto aqui não faz mal pro produto. Quer dizer, fica meio dúbio, assim, fica meio ruim, né? Então, assim, você tem que, por mais que fique mais caro, você tem que fazer um negócio que seja mais fácil. Não, e que não adianta ser barato e não vender. É, quer dizer, o que é o barato? Né? É um conceito um pouco relativo. Exatamente. Porque assim, ele pode ser muito barato. Ficar encalhado, ele te custou mais caro. Então Exatamente. É isso que, assim, a questão da composição dos custos. Mesmo quando você vai cozinhar, assim, comprar um material, uma matéria-prima melhor. Quer dizer, você compra uma coisa assim, bem baratinha, a comida fica bem ruimzinha. Isso faz muita diferença. Faz muita diferença. É a mesma coisa. Por exemplo, esse aqui é sem glúten. Sem açúcar e sem lactose. É fenomenal. Como é que você usa uma farinha sem glúten de baixa qualidade? Você não consegue. Se eu comprar uma farinha sem glúten com baixa qualidade, o que vai acontecer? Vai vir com glúten. E aí você sofre assim, a pessoa vai desacreditar do seu produto. Um celíaco come isso, passa mal. Exatamente. E assim, uma pessoa falando bem, você acha que você vende 10 bolinhos. Uma falando mal, você deixa de... Você perde 50, né? Mais, nossa. Perde um monte, não, né? Tem que ter credibilidade, né? E aí você foi vencendo as barreiras dentro da empresa. Aí a gente foi vencendo as barreiras dentro da empresa. A primeira produção foi um sucesso, assim. Todos os lugares que a gente foi apresentar o produto, assim, você tinha o nariz torto no meio do caminho pro comprador do supermercado, que ele olhava e falava assim, ah, isso aqui é o segmento do bolo de caneca, isso aqui não vai vender, isso aqui é horrível e tal. Então, assim, aí eu pegava o cara, fazia o produto com ele e falava, você vai fazer o produto. Não, mas eu não sou capaz, eu nunca consegui. Falei, vai fazer. Aí ele fazia, olhava, eu colocava o garfo assim no produto,
Falava pra ele, olha aqui, ó, ficou mais gostoso que o bolo que a sua esposa faz em casa. Aí fala, não, não ficou. Eu falei, não, tá bom, mas é um bolo muito melhor. É muito gostoso. Mas assim, a gente tem, assim, mesmo esses apartamentos novos, tem muitos jovens que estão saindo de casa. Exatamente. E assim, bate aquela vontade, o cara quer comer um bolinho, né? Então, eu incentivo a olhar a receita, a fazer. Mas eu achei tão legal isso que eu falei. Mas e outra coisa que é legal, desculpa a gente interromper, que é assim, ó. Você tem uma linha tradicional, você tem uma linha sem glúten, sem lactose, sem açúcar, e você tem uma linha com proteína. Hoje em dia, você vai no supermercado, você tem uma prateleira, assim, uma fileira inteira só de barra de proteína. É. Que são 10 fábricas no Brasil que fazem para todo mundo, que fazem co-branded para todo mundo. Então você pega um produto diferente, que tem alto índice de proteína, o que, que vai ser? A pessoa tem uma alternativa para comer um produto diferente, com alto índice de proteína. Entendeu? Que é o bolo. Aí ele pode colocar uma caldinha de whey, ele pode colocar um sorvete, ele pode fazer o que ele quiser. Pode usar como pré-treino, entendeu? Então... Não, assim, é isso que eu ia chegar nesse pedaço, a hora que eu te interrompi. Porque assim, você faz o bolo pronto, mas você pode criar em cima, né? Você faz uma apresentação, você põe a calda, você põe morango. Você não deixa de ter o trabalho, quer dizer, você pode eliminar uma etapa e não precisa eliminar a outra, que é da apresentação. Exatamente. Tá com pressa, come assim. Não tá com pressa, assim... Usa a sua criatividade, né? Com ou não pressa, em menos de 5 minutos você faz um bolo gostoso e diferente. E você quer saber? Eu fiz um teste cego. As pessoas duvidaram. Todo mundo vai contra essas coisas, assim. É. Então eu faço e não falo pra ninguém, depois eu conto. Então eu fiz um teste cego. Eu peguei esse bolo tradicional de chocolate e fiz um bolo no forno lá. Pedi pro pessoal de P&D fazer. Aí eles fizeram. A gente chamou 12 pessoas da fábrica, e falei pras pessoas. Come esse bolo e esse aqui e me fala qual que é o de micro-ondas e qual que é o do forno. Vou te falar que das 12 pessoas, 10 erraram e 2 acertaram. Bom, mas é assim, a probabilidade, ele ia chutar algum, né? Quer dizer, a pessoa assim, é tão parecido que ele falou assim, eu tenho que chutar um. É porque você pega o bolo de caneca, ele fica papudo, ele fica horrível. Esse bolo fica fofinho, entendeu? Você consegue perceber que ele é feito no micro-ondas, só que assim, ele é diferente mas da assim, textura, principalmente a textura dele, né? E o sabor. Não, eu vou querer saber mais pra frente da onde assim surgiu a história do bolo específico, porque tem N produtos, né, pra gente fazer essa inovação. Você ficou no copinho, no bolo, porque você tinha uma fissura por bolo? Não, porque eu não me achava competente pra fazer aquele bolo de caneca, e eu falava, quero fazer foi uma desafio. Coisa diferente. É, foi um desafio, e ao mesmo tempo eu vi uma oportunidade. Eu vi uma oportunidade no mercado que nos Estados Unidos é monstruoso, entendeu? Aqui no Brasil... É horroroso. E como está sendo a receptividade do produto? As pessoas estão se apaixonando pelo produto. Sim, todo mundo que experimenta gosta muito. Né? Então, assim, a empresa dá muito valor ao cliente. O cliente, assim, a gente não vive sem o cliente, né? Então, eu costumo dizer para todo mundo dentro da empresa que, assim, o cliente é o nosso patrão, né? Se a gente não tiver cliente, vocês perdem a empresa, perdem o emprego. E se a gente essa não tiver cliente, eu perco a empresa. Entendeu? Então, assim, a gente precisa sempre, todo mundo aqui precisa ser vendedor. Da moça que faz a faxina ao presidente da empresa. Todo mundo precisa ser vendedor. Entendeu? Então, se a moça, ela experimenta o produto, ela tem que falar para todo mundo que o produto é bom. Porque amanhã você tem 400, 500 funcionários, todo mundo falando, você contamina 20, 30 mil pessoas. Sim, não, mas é essa coisa de a equipe vestir a camisa e começar, assim, a não denegrir o produto e sim a valorizar. Quer dizer, a gente tem que valorizar exatamente. O que é feito aqui, em detrimento da comparação. Quer dizer, você se inspirou, trouxe, mas assim, tem que estar uma coisa, tem que valorizar, né? Eu tenho uma história engraçada disso que você falou. Eu fui para uma feira, eu gosto de ir em feiras, assim. Essa história você vai contar assim que a gente começar, porque já passou o nosso tempo. Agora vamos para a próxima música, Shape of You. Aí a gente continua você me contando essa história. Tá bom. Voltando a conversar com o Thiago, dos bolos de copinho que está aqui, eu quero saber agora qual a história que você estava contando. Estava numa feira há 2 meses atrás em Los Angeles, que é a maior feira de produtos naturais do mundo, né? Lá são mais de 3 mil expositores, né? E lá eles levam a sério. Levam muito a sério, assim, a organização dos caras é fora da realidade, assim. E a do Brasil, só para você ter ideia, tem 900 expositores, que foi há 2 semanas atrás que a gente estava lá, né, expondo. E aí eu voltei de lá, sim, eu vou te falar que assim, se mulher é consumista com bolsa e sapato, eu sou com produto de supermercado.
Entendeu? Então, assim, eu voltei com uma mala de 32 quilos só de produto. É. Eu voltei com uma mala de roupa minha, eu fui sozinho e voltei com uma mala de 32 quilos só de produto. Aí eu cheguei aqui no aeroporto, né? Tranquilo, voltei, tava com a minha mochila, com as duas malas. Aí o cara da Polícia Federal olhou pra mim assim, você tá sozinho? Falei, tô. Aí ele olhou pras malas assim, aí eu já comecei a dar risada por dentro, assim, né? Aí eu não tava levando nada demais. Aí eu parei ali, ele falou, posso revistar sua mala? Falei, pode, fica à vontade. Passa no raio-x. Ele passou no raio-x e o cara falou, tem muita coisa aí dentro, tem que abrir. O cara do raio-x. Aí eu falei, nossa. Aí a hora que eu fui abrir a mala, eu cheguei pra ele e falei assim, olha, isso aqui não é contrabando. Eu tenho, no máximo, dois produtos por pessoa, por dois tipos de duas unidades do mesmo produto. Eu sou empresário no Brasil. Tô indo pra fora, pegar ideias de produtos novos e inovadores pra trazer pra cá e fabricar aqui pra gerar imposto e emprego pras pessoas. Então não pense coisas diferentes. Não, o cara falou, não, eu tô vendo aqui, não é contrabando. Contrabando o pessoal faz tudo muqueado, tá? Então assim, o cara pega o negócio, olha e você imagina um negócio desse. É totalmente diferente, né? Não deve e ser assim, todo dia que ele acha isso, né? Não, mas assim, essa coisa de trazer ideias mesmo e assim, o tempo que leva pra desenvolver uma ideia. Isso que é uma coisa assim que tem que... cada vez mais está consciente, porque você paga muito imposto, você gera emprego, mas os produtos têm que, assim, você tem que conseguir fabricar, né? São coisas difíceis, você precisa gerar o produto, você precisa ter a ideia. Da ideia, você precisa começar a fazer um negócio ser diferenciado, você precisa criar uma fórmula, fazer o produto, criar um negócio e tal. Terceiro, você precisa de dinheiro para fazer isso, muitas vezes falta na hora que você está fazendo. Não, você vai no projeto, chega uma hora, assim, você tá quase e aí acabou todo o teu caixa e aí você faz o quê? Você sabe quantas unidades a Coca-Cola vendeu no primeiro ano de lançamento? Não. 3. Nossa, é. Você sabe uma história dessa da Coca-Cola, que hoje é o produto mais consumido no mundo, por mais que seja porcaria e tranqueira, fala assim, não, tô indo no caminho certo. Vendi 5 mil, tá bom, né? Então, estamos muito melhor que a Coca-Cola, né? Bom, e agora eu quero saber uma diferente. Coisa, você gosta de cozinhar? Eu gosto. Eu sou um cara que eu adoro cozinhar, não sou um expert, mas eu adoro cozinhar, gosto de fazer coisas diferentes. Me aventuro, assim, olhar uma receita e falar assim, ah, vou fazer diferente. E faço do meu jeito, assim, entendeu? Sábado, tem alguma especialidade? Porque a gente, assim, a senhora que estava desenhando esse programa, falou assim, o que vai acontecer? A pessoa vai dar receita? Eu falei, e as pessoas têm dado receita e funciona. Então, tem alguma, assim, que é seu carro-chefe, além do bolo de copinho? Ah, eu faço um salmão com molho branco. Com molho branco? Com molho branco. É. E no molho branco eu coloco aqueles camarõezinhos pequenininhos, assim. Fica e vai ao forno? Como é que é? Vamos fazer a receita. É, eu pego o salmão, aí eu faço ele rapidinho na frigideira, asso ele assim, eu corto ele em 3, 4 pedaços, uma peça grande assim, asso ele dos dois lados, eu coloco creme de leite, requeijão fica na muito na própria gostoso. Frigideira? Na outra, na outra frigideira. Aí depois eu coloco numa terceira frigideira o camarão grelhando, o alho e óleo normal, misturo no molho, ele vira um molho, coloco junto, acabou. E vai embora. É um sucesso. Fica uma delícia. Nossa senhora, fica uma delícia. É o carro-chefe. Ah, é o carro-chefe, eu adoro. Adoro mexer com fruto do mar porque é fácil. Ah, tem gente que acha mais... Não, é fácil. Entre aspas, né? Você pega uma lula e fica dura, é verdade. Não, mas assim, é fácil, porque o tempo de cozimento é muito pouco, né? Você não pode deixar cozinhando. Ou a lula, ou você faz 3 minutos, ou você leva uma hora cozinhando. É, o polvo, a mesma coisa. 10 minutos na pressão. Então, você vai acertando o tempo, é muito fácil. É uma coisa saborosa, mas não é tudo que você acerta o tempo. Mas a especialidade da casa é churrasco. É churrasco? Churrasco. Você é bom churrasqueiro? Adoro. Adoro. Semana sim, semana não, eu faço. Só com sal? Só com sal. Eu fazia com azeite, só que eu parei de fazer com azeite. É só sal. Só sal. Eu adoro fazer bife ancho e fraldinha. São meus preferidos. Ai, eu adoro fraldinha. Nossa, dá até água na boca. Fico até com vontade, assim, né? Não, é muito legal, assim, sabe? E, assim, você tem um filho pequeno. Ele já se aventurou a fazer bolo de copinho? Ele ama o bolo. E ele faz sozinho? Faz sozinho. Ama. Ele tem 3 anos. Eu ajudo ele, mas ele faz sozinho, assim. Ele sabe, coloca água, mistura... E assim, e a partir do momento que a pessoa pegar o bolo, ver, tentar fazer o bolo, a hora que ela vê a misturinha ali dentro e colocar no micro-ondas, ela desacredita que o negócio acontece em 1 minuto e 20. É verdade. E como que você equacionou essa questão da potência dos micro-ondas, que eu fiquei curiosa? Estudei muito. Peguei, olhei assim, das potências, eu acho que vai de 750 a 3750, mas você tem os tamanhos dos micro-ondas. Por que que eu estudei isso? Porque no começo eu queria fazer... um expositor para colocar em academia. E na academia, tinha que ter um micro-ondas para o cara fazer um consumo imediato, né? Para ele comer de proteína, né?
Então, assim, então eu tive que estudar todos os micro-ondas para ver se o de 20 litros funcionava igual, tinha um cozimento igual, o de 40 litros tinha um cozimento igual ou não e deixava tem... o bolo seco. Idêntico, muda de 2 a 3 segundos. No fim, não muda absolutamente nada. Então, você consegue fazer isso nas academias agora? Consigo. Hoje a gente já tem aí uns 15, 16 expositores em São Paulo, em algumas academias aí, rodando para o público consumir o produto. Não, e aí você acaba desenvolvendo essa coisa de padronizar stand, quer dizer, é a partir de um produto, e hoje em dia já acreditam em você. Já acreditam. Hoje as pessoas já olham e falam, nossa, já virou, assim, dentro da companhia, assim, já virou o produto que tem 8% do, assim, de produção dentro da empresa inteira. E, que é uma, e qual vai ser o próximo? Ah, o próximo a gente está... eu não posso te contar, mas assim... Esse negócio você vai desacreditar na hora que você escutar. Você vai falar, meu Deus do céu, o Thiago é louco mesmo. Não, mas é bom, assim, a gente precisa de gente louca, né? Porque senão não sai nada. Você fica dentro da caixinha e não consegue sair, não cria nada de diferente. Eu posso dar uma dica. Quero saber. Quanta tranqueira você come quando você viaja de avião? Muita. É. O que você tem para comprar quando você vai? Quando você viaja? Eu viajo muito de avião. É. Você pega aquele cardápio da Gol, da TAM, só tem tranqueira. Só. Tem, não, eles têm uma bolachinha, quente. Eles dão aquela bolachinha um pouco mais saudável. Dão uma bolachinha, mas que você vai comprar... Ah, não, é um misto quente que é horroroso. Tá com, se você entrar com fome dentro do avião, esquece, você morre. E eu entro direto, e aí eu tenho que comer aquele cup noodles que é horrível, é. Entendeu? Então você pega o cup noodles que ele... Não, você vai fazer ele é uma... Bom, que ele tem... Um yakisoba gostosinho, é isso. Não, fazer um negócio diferente, que é super saudável e o cara consegue preparar em menos de um minuto. E aí dá pra colocar no avião. Dá pra colocar no avião. Esse não dá por causa do micro-ondas, mas você pega esse novo... Vai ser... E vai sair quando? Ah, até o final do ano a gente consegue colocar no ar. É, porque a partir do momento em que você já sabe o caminho das pedras, fica mais fácil, né? E tem um outro produto que a gente vai lançar agora, pro meio do ano, mas assim, pro segundo semestre, que são diferentes pães de mel. Então assim, você tem pão de mel. Pão de mel você nunca... Nos Estados Unidos o pessoal gosta de comer cookie proteico, né? É. Só que o brasileiro não tem essa cultura de cookie. O brasileiro tem a cultura de pão de mel. Então vamos pegar aquele pão de mel alemão, e já estamos desenvolvendo três linhas. Um pão de mel com proteína, um saquinho de 80 gramas com pão de mel com proteína. Um outro sem lactose, sem açúcar, porque na fábrica de pão de mel não tem como ser sem glúten, né? E o outro tradicional com uma cobertura de chocolate Bel ou alguma coisa diferente, assim, entendeu? Nossa, mas isso é instantâneo também? Não, ele vem, vai vir pronto. Ele vai vir pronto. Só que ninguém tentou fazer um pão de mel com proteína e um sem açúcar e sem lactose. Não, mas esse universo de proteína, assim, é gigantesco. E a gente tem uma carência. Hoje em dia, no supermercado, você até tem uma gôndola separada para celíaco, produto sem glúten, coisa mais saudável. Timidamente, eles estão ganhando espaço. Está crescendo muito isso. Né? A gente precisa entender que a gente tem que comer melhor, tem que preservar o planeta. Né? Se você reparar, a gente está voltando no tempo, né? Porque antigamente, antes da industrialização, a gente plantava e comia. Né? A gente não passava por esse processo industrial de tudo que acontece. A gente está querendo voltar isso atrás com aquele selo do orgânico. Sim, para assim produzir. Bom, infelizmente acabou o nosso tempo. A gente não tem um micro-ondas aqui para fazer o bolinho, mas eu recomendo e assim vou testar e eu vou colocar umas fotos do bolinho assim com um enfeite nele. Combinado. Tá bom? Obrigada por ter vindo, obrigada a todos. E depois, quem fizer o bolinho, me conta. Foi um prazer. Obrigada.